feliz com o convite, uma grande oportunidade de trabalhar um clube gigante como esporte. Acredito muito na estrutura, acredito muito no elenco, na diretoria, e que juntos possamos alcançar os nossos objetivos dentro da competição. Estamos num momento delicado, um momento onde que nós temos que estar incomodados por estar nessa zona, mas com muito trabalho, dedicação, empenho, que a gente possa buscar voos maiores dentro da competição. Boa, estrutura extremamente funcional, né, tudo muito próximo, gostei bastante do que vi, né, acho que bom, não vai ser nenhum problema quanto à estrutura, então agora é arregaçar as mangas e trabalhar bastante para que a gente possa conseguir as vitórias. Enfim, eu sempre costumo dizer que o grande dificultador do treinador é o pouco tempo para conhecer os atletas. Aí você pergunta, você não conhece os atletas? Conheço todos os atletas. Mas o dia a dia, o trabalho, a gente consegue ver características, consegue ver onde a gente pode usá-los, extrair o máximo. Então esse tempo vai ser muito bom para a gente. Lógico que a semana cheia acaba sendo de muita recuperação pela sequência de jogos que o esporte vinha fazendo, mas pouco a pouco, gradativo, a gente vai implementando a nossa ideia de jogo também para que a gente possa alcançar os nossos objetivos. Aproveitar a oportunidade para convidar o torcedor do Leão para se inscrever no canal oficial do esporte.